E aí, galerinha, terminando a caixa aqui. Aqui eu vou botar a corneta, o Twitter, tudo em pedacinho. Pedacinho, ó. Corneta e o Twitter. Aqui nós fizemos aquela quebradinha que tem aqui nessa vez. Não sei se dá pra ver aqui. Ela vai ficar assim, ó. Vai ficar da hora. Ela vai ficar assim, mano. Fechadinha aqui. Eu fiz uma tampinha. Opa. Caiu. Vou botar a tampinha também na parte de trás aqui. Vai ficar assim. Vai ficar um trampinho da hora, mano. Um trampinho show. Então partiu. Chuvinha tá chovendo. Aproveitar a chuvinha e vamos fazer essa caixa e terminar logo. Beleza? Partiu o trampo então. Foi. Aí galera, então a caixa ficou assim. Eu botei umas corneteiras. Aqui é os pezinhos. Eu botei para não pegar chuva, né? Umidade. Os pezinhos estão com 5 centímetros. Botei 6. 3 na frente, 3 atrás. Corneteira antiga. Agora só encaixar ela aqui. Vai dar serviço, não vai ser fácil encaixar essa caixona ali atrás. Mas vamos meter marcha, né, gurizada? O Américo tá aqui com nós, nosso ajudante. Galera, caixa colocada então. Deu trampa botar. Pesado. Ficou certinho. Tudo nos acabamentos. Falta as corneteiras, botar a tampa. Pra esconder ali. E vamos eliminar as corneteiras feias aí. Então, galera, terminei de pôr as duas corneteiras. Só falta os drive lá atrás. E os Twitter. Bem, galera, então vamos partir para a instalação agora. Das corneteiras. E dos Twitter. Mano, esses Twitter aqui não vai ficar por muito tempo, né? Eles estão quebrados. Eu botei eles por trás, fiz uns furos novos, né? Não vai ficar muito tempo, não. Também eu quero trocar isso aqui. Tá bem velhinho. Vai ficar da hora. Então terminei de botar a tampa aí. Mano, essa maquininha quer ajudar vários, hein? Credo, imagina botar tudo na chave de Philips, né? Mano, então essa maquininha aqui é muito boa. Ajuda muito, credo. Olha o tanto de parafuso que eu já botei. Imagina botar tudo na mão. Credo, mano. Credo. Esquece. Então, mano, só botar outra tampa lá no outro lado. Vai ficar show de bola. Então, galera, as duas tampas colocadas. Agora só dar uma organizada nessa bagunça aí, né? Aí, ó, só que bagunça. Então só dar uma organizadinha aqui e já mostro pra vocês como é que ficou, beleza? E aí, galera, finalizamos a caixa. Olha como é que ficou. Já são... Deixa eu ver que hora é. Credo, meia-noite e meia. Meia-noite e 32. Mano, então, finalizamos a caixa. Olha como é que ela ficou, ficou top. Comenta aí se vocês curtiram como é que ficou a caixa, finalização. Só falta a pinturinha agora, né, gente? A pinturinha vai vir com o tempo. Mas comenta aí se vocês curtiram a caixa aí. Ficou top, hein? Os dutos triângulo.
Pra finalizar certinho. As duas cornetas e os dois tweeter. Mano, com o tempo, não sei se comentei com vocês, mas eu quero trocar esses dois alto-falantes aí. Não vou deixar eles. Daí tá só um funcionando. Esse aqui já deu pau já. Já travou, não aguentou. Mano, não sei que alto-falante eu posso botar aí. É de 15, mano. A caixa tá dotada pra de 15. Não sei se você escute Tornado, STS. Sei lá, mano. Comenta aí com força aí. Que a gente vai pensando mais pra frente. Qual a gente vai botar. Vai ficar chave na saveirinha, hein? E o tombinho aqui. Tem que dar mais, será? Tá 3 dedinhos. 3 dedinhos atrás. Pesou, hein? A caixinha tá pesada. Então vamos lá, mano. Se vocês curtiram o vídeo, deixa like aí, compartilha com a galera. E vou meter marcha nessa saveira e deixar ela nos trinques. A caixinha ficou da hora, hein? Só falta dar uma pintadinha nela, hein? Mano, não vou fazer um vídeo dela tocando agora porque já tá tarde já. Do escurão, ó. Então outro dia, o próximo vídeo eu gravo ela tocando pra vocês verem como é que ficou o gráfico nervoso. O gráfico toca muito bem nesse duto triângulo aí. Se vocês curtiram, deixa o like aí. Comenta aí. Segue nós no Instagram aqui, vai estar no final do vídeo, na descrição. E é isso, mano. É nóis. Valeu, fui.